O mês de maio está sendo bem diferente e especial em Urbano Santos. Isso porque foi inaugurado o espaço multifuncional que fica na Avenida Ale Orlando Ramos, nas proximidades da sede da Guarda Municipal. A inauguração contou com a presença do pastor Vilmar, que abençoou o local. Aqui do meu lado, o pastor Vilmar Martins. Pastor, é importante estar abençoando um espaço como esse, pedindo a proteção divina. Sim, é um momento importante para esta família, família da irmã Cláudia Fex, irmão César, Dr. Jameson, pelo ambiente, o espaço agradável que vai atender muita gente. Uma área da fisioterapia, pilates, é de fundamental importância para as pessoas. E a bênção de Deus, acima de tudo, é necessária, é fundamental para o bom andamento deste empreendimento. Acreditamos que com a bênção do Senhor haverá prosperidade e proteção. A família do jovem empreendedor estava presente. E agora sim, vamos conversar com o proprietário do estabelecimento, Dr. Jameson Silva. Quais serão os serviços disponibilizados para a clientela? Bom, nós temos serviços disponíveis como fisioterapia, estética, ventosa terapia, massagem a óleo, pilates e zumba. Aqui o seu espaço finalmente está concretizado, o sonho sendo realizado. Após muitos anos de estudos, de aperfeiçoamento, aprimoramento. O que que isso significa para o senhor? Isso significa muito para mim, porque eu lutei muito para chegar até aqui, como você mesmo falou. Foram muitos anos de estudo, foram 5 anos de estudo, mais 1 ano e meio de pós-graduação, cursos de extensões, como pilates. E assim, eu sou muito grato a Deus e em tudo eu vejo Deus na minha vida. Agora nós queremos saber acerca das promoções. Nós teremos aqui? Temos várias promoções. Vamos falar primeiro da Zumba. A inscrição é gratuita. Você só paga a mensalidade e estamos oferecendo aos sábados o serviço de Zumba. Fisioterapia também, avaliação gratuita. Pilates, avaliação mais matrícula gratuita. E é só mensalidade também que paga. Telefone para contato. Nós temos o WhatsApp e telefone 984126894 e temos nosso Instagram, que é espaco_multifuncional. Agora, quais são os horários de funcionamento? Nós estaremos funcionando de segunda a sábado. Segunda, das 8 às 20 horas da noite e aos sábados, 8 ao meio-dia. Agora, eu queria que o senhor desse uma demonstração aqui para a gente, para os nossos telespectadores da TV Outro Nível, para que eles possam observar na prática como é que vai funcionar. Tá certo, vamos lá.